muito boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso último dia dos dias de jardim deste ano. O meu nome é Inês Duarte, sou uma das embaixadoras dos dias de jardim. Durante, portanto, todo este evento que iniciou-se na sexta-feira, para quem não teve a oportunidade de acompanhar, podem sempre acompanhar no canal do YouTube da Leroy Merlin. Temos uma agenda cheíssima de ações e workshops, momentos eu faço com marcas da casa, do qual temos os especialistas, e hoje temos aqui a presença da Elizabeth Vila Viçosa, que é a criadora do projeto Minimo Gardens. Olá, Elizabeth, Olá. obrigada pelo convite. Muito obrigada aí pelo convite. É sempre uma honra voltar à Leroy Merlin, mais uma vez com os mini jardins mágicos. Obrigada. Portanto, trazer um bocadinho da Minimo Gardens até aqui à vossa bancada de trabalho é sempre muito prazeroso para mim e poder transmitir, hoje que começa a primavera, mas com o tempo tão cinzento lá fora, trazer um bocadinho de cor, É acho que é verdade. uma mais-valia, não é? Muito Para bom. todos nós. E, Sim. portanto, muito obrigada pelo De convite, nada, uma vez obrigada a mais. nós. Portanto, hoje vamos aqui apresentar um tema. A Elizabeth vem aqui apresentar um tema de como criar um mini jardim mágico, não é? É verdade. Eu costumo dizer que são mágicos porque, de facto, transportam-nos muitas vezes para um ambiente mágico, da própria criança ou do adulto que gosta de reviver a sua infância, não é? Quando usamos pequenos elementos decorativos e até muitas vezes bonequinhos, ou outros personagens. E, Certo, portanto, torna-se certo. mágico o momento e também é mágico porque é uma vida que nós estamos aqui a plantar, não é? Sim. E a criança tem a oportunidade e o adulto tem a oportunidade de ver crescer a planta e tomar conta dela como se fosse quase um pet, um animal de estimação. E, portanto, acho que é muito importante este contacto, e urge cada vez mais, então, após a pandemia, este contacto, nem que seja quase homeopático, não é? Pequenino, pequeninos contactos com a natureza, dentro de casa, que a maior parte das pessoas não tem um acesso a um jardim ou um Sim. Sim. quintal, dentro de casa, varanda, qualquer coisa que nos traga um bocadinho da natureza para dentro de nós, com tantos estímulos que agora temos, especialmente os mais pequenos, e nós também, não é? E nós também, sim. Passamos a vida com os telemóveis e, portanto, estes pequenos jardins permitem esse contacto, ainda que de uma forma muito contida e pequenina, dentro de um vaso, esse contacto. E, portanto, acho que é uma necessidade cada vez mais atual. Sim, e é muito saudável, tanto para as crianças como para os adultos, não é? Exatamente. E, portanto, eu hoje aqui o que vou fazer é efetivamente criar um pequeno jardim, explicar como é que funciona o passo a passo, os materiais que são necessários, e gostava de deixar bem claro que é possível fazer com coisas que temos em casa. Portanto, quando eu trago pequenos bonecos, não é? Nós podemos ir buscar bonecos que estão no fundo do baú dos nossos filhos, dos nossos netos. Se é um vaso adulto, podemos optar por uma pedra, por um cristal, tornar um vaso mais minimalista, uma coisa mais simples. Fica ao critério de cada um, não é? Eu acho que o mais importante é que as pessoas se identifiquem com o que estão a fazer Com o que para estão a gostarem fazer, do resultado exatamente, final. Portanto, exatamente. aqui eu vou explicar como se faz, mas a parte da decoração eu farei à minha maneira, mas cada um fará em casa como lhe for mais oportuno e como gostar mais, não é? Perfeito. Não há aqui regras rígidas acerca disso. Há Perfeito. regras como plantar, agora como Sim, decorar, não. essa parte aí provavelmente é igual sempre em Sim, todas as situações. sim, sim. A parte, pronto, criativa, digamos assim, a parte da Exatamente. decoração, cada um faz como É entende. isso. Perfeito. Vamos falar um bocadinho também do livro. Sim, da Sim. Elizabeth. Portanto, queres começar por onde? Então, posso Diz-me. dizer que o livro foi lançado no ano passado, portanto, no Dia da Criança. Eu digo que escrevi um livro para crianças, mas no fundo é um livro para a família. É Ok. um livro que pretende desmistificar toda aquela linguagem pesadona, difícil da jardinagem, não é? Ah, o que é o substrato? E a poda? Ah, mas o que é que são esses processos todos, não é? Atrás disso há um mundo. Há um mundo e que não é assim tão difícil, até bem natural, só que efetivamente nós estamos cada vez mais longe da natureza e, portanto, este livro pretende exatamente isso. Ele foi escrito para crianças, portanto, se uma criança percebe, um adulto vai perceber com certeza. Então, a ideia é essa: é um livro que é ilustrado, que tem fotografias, tem partes Ok, práticas, mais criar de a 36. aproximação do Completamente. humano, neste caso, Sim, seja sim. criança ou mais velho, da natureza, Da não é? natureza. Ou seja, no fundo é uma ferramenta. Eu costumo dizer que é um livro que é para estar na nossa estante, não é um livro de histórias, portanto, é um livro. Sempre que for preciso, nós vamos consultar. E tem várias dicas, portanto, acho que facilita bastante a jardinagem e o contacto com a natureza. Certo, Então, ok. é essa a ideia do livro, é tornar a natureza acessível a todos. Perfeito. E pronto. Acho que tenho que comprar. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Agora, voltando aos mini jardins, de facto, eu peguei aqui um bocado no fim de semana
que não é tanto primavera porque hoje está de chuva, mas mais o fim de semana, que foi o fim de semana do Dia do Pai, e trouxe ali um exemplar de um mini jardim, que é um pai que tem o seu carro, não é? Porque há aquela ideia que os pais gostam dos carros, e tem um pé de parque de estacionamento, mas também é um pé de pai, portanto é assim, portanto, um piscar do outro. Portanto, tu constróis ali um... juntas portanto, o Dia do Pai com o gosto da natureza, e consegues envolver ali num... Sim, normalmente os clientes o que fazem é, dizem-me para quem é a prenda, ou para quem é que é o vasinho, o mini jardim mágico, não é? Se não forem para eles próprios, descrevem os gostos, as cores, a temática, e eu apresento, não é, uma ou duas propostas que acabam por ser, pois, escolhidas pelo cliente. E, portanto, todos os vasinhos são sempre personalizados e vão sempre de acordo com o gosto a quem vai ser oferecido ou a quem vai comprar. Aquele é um exemplo, e eu vou então fazer outro que também, pegando neste ambiente do Dia do Pai, trago aqui um filhote a tocar guitarra, trago um pai a assistir e trago, Muito pronto, giro. foi muito engraçado porque eu vinha com tons de vermelho e a taça também em tons de vermelho, então é muito E diz-me interessante uma termos coisa, conseguido. onde é que arranjas estes bonequinhos? Ah, e os bonequinhos eu vou encontrando em vários sítios, desde lojas online, coisas de decoração, portanto isto são coisas naturais, isto também são, até às vezes, floristas, não é? Que eles fazem aqueles ramos de flores e depois têm estas coisinhas espetadas, e portanto eu estou sempre a circular e a encontrar material que eu consiga adequar E o aos ideal é sempre vasinhos. encontrar também material que seja reciclado, não é? Que seja Exatamente, reutilizado exatamente. Para fazer em casa é para o dar uma segunda ideal. vida, não é? Exatamente, é o Perfeito. ideal, é o ideal. E também outra coisa que eu acho que é importante dizer é que convém que o material seja impermeável. Apesar das nossas plantinhas, eu vou passar depois a explicar, as nossas plantinhas não consumirem muita água, portanto são pouco exigentes a nível de água. A verdade é que quando temos tudo no nosso vaso e sempre que regamos, as peças podem estar em contacto com a terra que acaba por ficar substrato. O substrato que acaba por ficar, e também depois vou explicar a diferença. A diferença, sim. O substrato que acaba por ficar úmido. E, portanto, se forem coisas que são muito fáceis, não é, de se estragar, a parte da decoração acaba por Sim. estragar mais depressa. No entanto, podemos já retirar, regar, esperar um bocadinho Esperar um e bocadinho e voltar a depois pôr. voltar a colocar. Não há essa Mas existem questão. técnicas para evitar que estraguemos Sim. E até podemos. Nós estamos aqui a usar uma taça de cerâmica, mas, por exemplo, se tivermos um caixotezinho de madeira, a madeira não é propriamente impermeável, não Sim. é? A não ser que tenha um tratamento, mas podemos sempre forrar com um saco de plástico que tínhamos em casa. Portanto, há Sim. sempre maneira de tornar as coisas à prova d'água. À prova d'água, sim, As nossas perfeito. plantas não são muito à prova d'água, portanto, temos de ter muito cuidado quando as plantarmos. E agora posso já aproveitar, se eu puder começar já a fazer. Olha, O espaço é teu. todo meu. Boa! Então, vamos falar sobre suculentas. Efetivamente, as suculentas são plantas que vêm do deserto, muitas delas do deserto do México ou do deserto do Saara, e, portanto, eu costumo dizer que elas são o camelo das plantas. Porquê? Porque elas são, esta aqui tem um bom exemplo, elas são assim, suculentas. São gordinhas porque elas acumulam água nas Água. suas folhas e, portanto, a rega não é hiper mega essencial. O que é importante para este tipo de plantas é a drenagem. Portanto, nós, quando regarmos, é haver uma capacidade do excesso de água não ficar nas raízes. Isto sim é importante. Também não convém regar as plantinhas nas próprias folhas, porque se elas já têm água cá dentro, ao colocarmos água por cima, estaremos a Elas criar. vão Elas vão apodrecer. afogar, Afogar, vão exatamente. afogar Elas não são literalmente. peixinhos, elas são plantas, não Sim, é? exato. Portanto, é preciso ter esse E cuidado elas já têm uma capacidade enorme de armazenamento, de sim. armazenamento de água, portanto. Porque no deserto muitas vezes chove e chove à noite, e às vezes quando chove, chove torrencialmente. Sim. Mas depois ficam 2 meses, 3 meses sem chover. E portanto elas têm esta capacidade de armazenar a água, Incrível. aguentar. Incrível. Portanto, imaginem, estamos no inverno, regamos a nossa planta quase uma vez por mês, não é? Vai sempre também depender muito se ela está ao sol, se está ao pé de uma janela, mas de facto são plantas Os de. cactos também funcionam mais ou menos da mesma maneira, Exatamente. não é? É, a grande família são São suculentas. suculentas, E os exato. cactos fazem parte da família das Ok, suculentas, ok? Uma certíssimo. dúvida que é muito engraçada. Normalmente os cactos são mais verticais e têm os piquinhos, não é? As suculentas não têm os piquinhos. Todos eles dão flor, mas o que é engraçado é que todos os cactos são suculentas, mas as suculentas não são São todas cactos. cactos. Portanto, a grande família são as suculentas, de onde Certo. nascem depois os E cactos. consegues explicar o porquê dos picos, neste caso dos Tem a cactos? ver com a defesa da própria Tem a ver com a planta, defesa. sim, com a Ok. defesa da própria planta. Portanto, isto é tudo muito biológico à sua maneira, portanto, a natureza sabe o que faz. Eu costumo dizer que quem está a mais somos nós, os humanos, Mas sim, não é a natureza. concordamos nisso. E, portanto, elas são gordinhas, porque de facto estão num ambiente em que há pouca chuva, os cactos também, e têm os piquinhos para se defender muitas vezes dos animais, não é? Certo. Porque os animais também sofrem com a falta de água, e, portanto, um animal, quando come uma planta, está a absorver a água que A tem. minha dúvida era um pouco por aí. Será que, pronto, isto é uma substituição, mas será que os picos existem realmente
para proteger da conservação exatamente. Da água. É. E porque estas não terem. É um bocado também como os animais, nós costumamos achar que os animais mais coloridos, aquelas cores mais fortes, são os mais giros, mas normalmente são os mais venenosos. Sim. E aquelas cores muito garridas, é exatamente para sinalizar que eles são venenosos. Sim. Para os outros animais não o atacarem. Sim. Portanto, é uma defesa que a natureza encontrou. Tu és um animal venenoso, vamos a dar o alerta, assim ninguém te ataca. Perfeito, e o outro também já sabe que não vale a pena. Natureza perfeita. Voltando às nossas plantinhas, que podem ser um verdadeiro animal de estimação lá em casa, se nós realmente dedicarmos algum tempo. No caso das plantas, destas, das suculentas, não é preciso muito, são plantas de cuidados muito simples. Mas uma questão, precisam sempre de sol, correto? Precisam de sol, não necessariamente direto, obviamente se fosse direto, tanto melhor, mas precisam realmente de luz. Eu acho que qualquer planta, mesmo aquelas que dizem que são de sombra, precisam de luz, porque a luz é essencial para a fotossíntese. Exatamente. Portanto, estamos a falar... Mas não é necessário uma luz intensa Não, durante o dia não, todo, uns não, X de não, não. horas? É preciso, de facto, que seja uma assoalhada bem iluminada, mas pode ficar em cima de uma prateleira, portanto, que tenha naturalmente as suas sombras, não é? Mas, de facto, convém E ter... sendo suculentas, sendo que têm água já dentro delas, por natureza, convém não estarem num sítio com umidade, correto? É que, pois, casa de banho está fora de questão. Casa de banho, pronto. Está fora de questão. Está fora de questão. Sim, convém. Casa de banho, tudo o que tenha realmente umidades, não convém. E mesmo quando compramos um vasinho e colocamos lá fora, não é? Se for um sítio mais resguardado, obviamente que uma planta, que é natural, porque não há plantas de interior, todas as plantas vêm da natureza. Da natureza, sim. Obviamente que uma planta vai-se habituar muito facilmente e adaptar a um ambiente exterior, Pode-se não é? adequar, sim. Pronto. Agora, realmente temos de ter algum cuidado, especialmente as folhinhas de baixo, como por exemplo algumas acontecem quando estão em contacto com o substrato já úmido, elas começam a apodrecer e, E portanto, nesse tem que caso haver... temos que fazer o quê? Arrancar as Podemos arrancar as folhagens. folhinhas, sim, porque não vale a pena manter as folhas doentes, porque depois vão, acaba por criar bactérias e pode então atacar o resto Sim, da é planta. engraçado porque eu tanto já ouvi também as duas teorias, e se me pudeste tirar essa dúvida, eu Claro. agradeço. Que é, efetivamente, as folhas não podem bater no substrato com água, não é? Porque vão acabar por apodrecer, digamos assim. Mas também há plantas que se devem Borrifar. borrifar com água em cima. Sim, depende do tipo de planta, portanto estamos a falar de plantas. Estas são do deserto. Essas não é o caso. Não é o caso. Agora, aquelas plantas que nós temos em casa, que nós somos as plantas de interior, Sim. costela de andão, que é monstera, Sim, não é? sim. Não, ou Estava a estas olhar aqui palmeiras, nesse. pronto. São plantas que vêm de uma área tropical, portanto, calor, mas com umidade. Não é? E, portanto, o que acontece é que elas estão numa zona em que há, de facto, calor e há sol, não é? Até aguentam meio a sombra, porque muitas vezes as plantas mais pequeninas estão à sombra das plantas maiores, das árvores maiores, mas há um ambiente sempre muito úmido. Se nós formos, não é, para a Amazónia, nós estamos sempre cheios de calor, mas está sempre muito úmido, é muito pegajoso até. E, de facto, essas plantas acabam por precisar ser borrifadas durante o verão para criar. Ou, no fundo, o que nós queremos, ao trazer a natureza para dentro de nossa casa, é simular o habitat natural da planta na nossa casa. Porque a planta vai estranhar, obviamente, não é? É Sim. como trazer um peixinho e não pôr dentro do aquário e não pôr Sim, dentro sim, da sim, água. sim, sim. Portanto, nós tentamos sempre na jardinagem que recriar um pouco esse ambiente para que a planta consiga sobreviver. Sim, aliás, uma planta para se adequar a um espaço, seja ele qual for, dentro de casa, demora, eu penso que sejam meses a Sim, habituar-se sim, sim. à posição dela. À posição. E às vezes eu tinha muito essa mania de, agora vou tirar esta planta daqui e vou pôr mais Ah, assim na exato. ponta da sala porque fica melhor e estou farta de a ver ali. E ela começava a ficar podre aos Claro, poucos porque sim. não era aquele ambiente Não, que ela e às vezes efetivamente. tem muito a ver também com o tempo de sol que apanha, não é? O Exato. tipo de rega. Nós às vezes mudamos as plantas conforme o nosso gosto da decoração, mas não é o gosto Mas, da planta. exato, decoração Portanto, convém não é sempre para. realmente pensar o tipo Exato. de planta que se tem. Não é preciso saber os nomes, mas tentar perceber que se são folhas mais largas, por Sim. exemplo, que são mais verdes ou que não têm tronco, portanto, o cocal é verde, são plantas, normalmente nós chamamos as plantas de interior, são plantas que vêm de um clima um bocadinho mais tropical e, portanto, Certo. precisa de umidade, portanto, uma rega mais constante, uma adubagem também um bocadinho mais forte e, de facto, precisa apanhar um certo sol, não podem ficar sempre em sombra. E pronto, mas estas plantas não, estas plantas são super fáceis de tomar conta. Aliás, eu costumo dizer, tal como ao livro, se as crianças conseguem tomar conta, nós adultos também Nós temos que conseguir. temos que conseguir. Muito bem. O grande cuidado é, de facto, não regar muito.
Sim. É o que eu aconselho. Estas, pelo menos. Estas e os catos, pronto, que vamos dizer que são da mesma família. E os catos, sim. E mesmo no geral das plantas, o que me ensinaram foi sempre passar a mãozinha na substrato e ver se está úmido ou não. É quase a técnica do palito do bolo. Do palito do bolo, exatamente. Às vezes a culinária. Mas eu gosto do bolo sempre um bocadinho úmido. Não sei se devemos de guiar para aí. As plantas tropicais também gostam. Lá no fundo também gostam de ter um bocadinho de umidade. É. E de facto é isso. Estas também, se estiverem muito, muito, muito secas, a determinada altura também sofrem. Também sofrem, sim. Portanto, temos sempre que ter isso em atenção. Aguentam é muito mais tempo sem água. Sim. Ou seja, elas começam a ficar assim, finhas, com menos cor e tal, mas aguentam-se. E depois, quando regarmos, elas dão um up, não é? Revitam e aguentam mais tempo. Sim. Enquanto que as outras, pronto, coitadas, se ressentem muito mais facilmente. É a característica delas. É. Não são coitadinhas nenhumas. Não. São as características sobretudo, delas. Sobretudo porque eu acho que quem compra uma planta, onde quer que seja, nunca a tira do local de compra para casa na esperança que ela morra. Não, pelo contrário, não é? Portanto, coitadinhas é das pessoas que depois ficam muito frustradas porque deixam morrer as plantas. Sim. A ideia de que não tenho jeito nenhum para jardinagem, não tenho o dedo verde, não tenho isto. Toda a gente tem. O que nós não temos é o conhecimento das plantas, exatamente, não é? Exatamente. Depois, como é aquela linguagem muito estranha, com os nomes em latim, então é tudo uma dor de cabeça. Não é. Pronto, agora temos este livro que nos ajuda bastante. Estas dúvidas todas. Eu espero que sim. Boa, Elizabeth. E temos aí no livro também, já agora fica, vou deixar puxar a brasa à minha sardinha, tens uma listagem de plantas adequada a cada ambiente de casa. Ah, uau! Portanto, é muito mais fácil não falhar na compra da planta. Uau, maravilhoso. Okay, isso ajuda muito. Sim, porque às vezes compramos uma planta que de facto não é adequada para a nossa casa. Pronto. É só bonita. É só eu bonita. Gostava de ter, mas... É, mas vai morrer, portanto, mas vai morrer. Deixas não morrerem. Vou começar por mostrar aqui a argila expandida, que é conhecida também por leca. Porquê é que estas bolinhas são tão importantes? São feitas realmente de argila e elas são extremamente levezinhas. E isto ajuda a drenar a nossa planta. Ou seja, se eu pusesse só a nossa planta aqui dentro, num vaso que não tem furos, porque isto é uma taça, não é um vaso, normalmente os vasos têm furos, o que é que acontece? A água vai ficar aqui no fundo. Ora, se elas não gostam de água, isto vai ser complicado gerir num espaço tão pequenino a quantidade de água. Estas bolinhas em contacto com a água, portanto a argila expandida, quando em contacto com a água, incha, portanto absorve o excesso da água. Portanto, isto é uma maneira, e eu acho que é o segredo para todo o tipo de plantas, sejam elas mais tropicais, mais do deserto, não interessa. Convém sempre colocar argila expandida dentro do nosso vaso ou da nossa floreira, porque é isso, a maior parte das pessoas mata as plantas com excesso de água. E, portanto, isto... que a pessoa voa ajuda. Quase. Exatamente, vai ajudar muito. Portanto, naquele descuido de... Basicamente, não sei o que a argila faz é recolhe a água... Incha, não é? E aos poucos vai libertando. Vai calpressecando também, não é? Vai calpressecar. Só que não está ali em contacto direto com a raiz. Porque vamos trabalhar por camadas, e é as camadas que eu agora vou explicar e que se aplica a todos os vasos e a todas as floreiras, até mesmo o exterior. Isto é muito importante, está bem? Porque eu acho que é isto que muitas vezes falta. Porque falta, as plantas, muitas vezes, quando nós vamos abrir, não é? E tirar a planta do seu próprio torrão, ela está com as raízes muito podres. Portanto, é excesso de água. E, portanto, isto vai ajudar. Portanto, convém sempre, dependendo um bocado do tamanho do vaso que se tem, pôr alguns dedos deste material, da argila expandida. Ok. E, portanto, aqui. Elas largam muito pó, mas eu costumo dizer que na jardinagem nada suja, é tudo só pó. Portanto, nós sacudimos e está tudo bem. E é tão bom mexer, é muito engraçado. As crianças, quando eu faço os workshops, não é? Elas olham e dizem, peço chocapi. Neste caso, Nesquik. Exato, elas ficam, que assim, elas ficam muito... E depois acham imensa piada, né? Porque têm a ideia do barro, da argila, de uma maneira, e depois vêm de outro formato. Então acham imensa piada. Sim. E, de facto, é muito quase terapêutico mexer nessas bolinhas. Portanto, nós colocamos assim uma camada das nossas bolinhas. E o que é que vamos fazer a seguir? Eu até já cortei para facilitar o processo. Vamos fazer aquilo que eu chamo a cama, que é um bocadinho de manta geotêxtil. No fundo, isto serve para quê? Para filtrar. Ou seja, se eu agora colocasse o substrato com a minha planta e isso misturar as bolinhas todas com o substrato, quando regasse, ia ficar uma sopa autêntica. Sim. Com este filtro, e pode ser manta geotêxtil, até filtros de café, uma t-shirt velha de algodão, qualquer material que dê para filtrar o algodão também ajuda? Sim. Uma t-shirt velha de algodão, não é? Corta-se à medida da floreira ou do vaso que se está a fazer. Corta-se à medida. E a ideia é, passa a água
mas não passa o nosso substrato. O substrato fica cá, a tomar conta da nossa planta, porque o substrato, no fundo, é o alimento da nossa planta, e o excesso de água passa e vem cá para baixo. Até se pode utilizar mesmo tecidos? Convém ser um tecido, tem que ser um tecido que deixe passar a água. Mas podemos até utilizar aqueles reciclados, por exemplo, para não estar a comprar nada. Exatamente. Okay, perfeito. Ou seja, é possível fazer tudo em casa, com um bocadinho de imaginação e algumas dicas, conseguimos fazer tudo. Portanto, fazemos aqui uma caminha e só depois, então, é que vamos passar para aquilo que será o substrato. Okay. E relativamente ao substrato, a minha dica é que, efetivamente, sempre tenhamos a possibilidade de ter o substrato mais adequado à nossa planta. Portanto, se eu tenho cactos ou suculentas, que são da mesma família, eu não vou comprar, se calhar, um substrato de ervas aromáticas. Não quer dizer que elas não aguentem. Se calhar aguentam, porque elas são todo o terreno. Exato. Mas, se calhar, podemos proporcionar-lhes um bocadinho mais de qualidade. Certo. Porque a verdade é que os substratos, e este aqui é da Ciro Cactus, e também dá para as suculentas, eles não são só terra, portanto, eles têm realmente propriedades e nutrientes adequados para o tipo de planta. E aqui, como nós vamos poder ver, temos um substrato que tem areia. Não sei se tu consegues perceber. Eu consigo perceber, sim. Que não sei se lá em casa conseguem ver. Não sei se consigo mostrar. É muito pequenino, portanto, mas sim, este substrato tem, efetivamente, uma qualidade razoável de areia. Para quê? Para simular aquilo que seria o deserto. Muito bom. Portanto, se nós pudermos, efetivamente, comprar sempre aquilo que será o substrato mais adequado para a nossa planta, é o ideal, não é? Ok. Portanto, se temos a falar destas plantas, compramos o substrato adequado. Se eu tiver a fazer, não é, salsa e coentros, se calhar vou optar por um de ervas aromáticas. Exatamente. Portanto, e aqui, de facto, já tem os nutrientes que as nossas plantas vão precisar durante bastante tempo. Ok. Portanto, eu agora, aqui, assim, vem aqui, vamos colocar. É também essa a diferença que estavas há bocado a querer abordar, a diferença da terra para sim. O abstrato? E aí, olha, bem lembrado. Pois é, nós chamamos terra a tudo e eu começo sempre os workshops a dizer a terra, e depois a determinada altura muito à palavra substrato. Porque é essa a diferença. A terra é aquela que nós apanhamos ali fora, não é? O substrato é a terra, mas a terra trabalhada. Trabalhada, portanto, exato, tem os ingredientes e as condições necessárias para que as nossas plantas aguentem num vasinho fechado. Porque é completamente diferente a nossa planta de estar lá fora, porque aí, quando ela está diretamente plantada na terra, no exterior, as raízes dela têm uma liberdade para ir buscar a água, buscar os nutrientes, que são muitas vezes constituídos pelas folhas secas, pelos bichinhos por ali andam, pelas minhocas, não é? Pelos frutos que caíram da árvore. Aqui não acontece nada. Isto aqui está em nossa casa, não acontece nada. Portanto, os nutrientes que as plantas precisam vêm sobretudo do nosso substrato inicialmente e depois, mais tarde, naquilo que será a adubação ou na fertilização. Também há fertilizantes indicados para este tipo de plantas. Estas plantas são muito pouco exigentes a nível de cuidados e a nível da adubagem, portanto. Ok. Um bom substrato, quando elas ficarem mais crescidinhas, quando se mudar de vaso, muda-se o substrato e elas sobrevivem. Okay. Então, aconselharias as pessoas a iniciar estes pequenos projetos com esse tipo de plantas? Completamente. Sim? Eu aconselho sempre quem está a começar a jardinagem, para não ser muito ambicioso, começar com um, dois vasinhos, coisas simples e fáceis. E vamos ganhando o jeito, e vamos compreendendo o que é que a planta nos vai dizendo. E vamos escalando um bocadinho, não é? Não adianta encher logo a casa de plantas e depois vê-las morrer, porque não conseguimos tomar conta delas. Então, mais vale começar devagarinho, com pouco e com coisas um bocadinho mais fáceis. E depois, sim, vamos melhorando, não é? Porque a jardinagem tem muito a ver com a nossa sensibilidade também. E a sensibilidade só se consegue com a experiência e com o erro, não é? Portanto, é normal que as pessoas falhem. A parte do falhar faz parte da aprendizagem, senão não conseguiríamos aprender. Exatamente, senão nunca aprendemos. Agora, se podemos falhar com coisas mais pequeninas, tanto melhor. Então, nós já colocámos aqui o nosso substrato, que de facto tem desde trufa, tem pedacinhos de pauzinhos, portanto, simula um bocadinho o que seria, não é, a terra lá de fora, e com alguma areia, para as nossas plantinhas não estranharem, e também tem assim umas bolinhas, agora não encontro aqui nenhuma, mas tem os nutrientes que normalmente vêm, estão aqui. Sim. Vêm umas bolinhas brancas, amarelas, parecem azuis. Umas sementezinhas. É, mas não. Mas isto, pronto, isto aqui são os tais nutrientes que as marcas colocam dentro das embalagens. Eles acabam em contacto com a água por se desfazer e a raiz vai absorver os nutrientes que aqui tem. Ok. Pronto. Então, nós enchemos. Eu até costumo encher bastante, porque eu gosto de que a planta não aproveitar a terra que vem nos vasinhos, gosto mais de usar a nova. E como temos um vaso pequenino, eu vou usar as plantas mais pequenas. Ok, portanto, retiras a planta do vaso. É verdade.
eu vou retirar o vaso da planta. Porquê? Porquê é que eu digo ao contrário? O vaso da planta. Porque normalmente a nossa tendência é puxar a planta. E as plantas, coitadinhas, não merecem, não é? Porque são tão sensíveis que a probabilidade delas partirem é muito grande. Então, a ideia é sempre nós apalparmos aqui um bocadinho, assim, com força, o nosso vasinho. Assim, mas quantas vezes? E sentimos. Nós conseguimos sentir que a terra se está a desprender do vaso. Há umas que estão mais secas, são mais fáceis. Às vezes estão mais úmidas, não é tão fácil. Em vez de puxar pela planta, eu vou segurar e vou puxar pelo vaso. Ok? Ok, perfeito. E vou ficar com este, com esta imagem assim. Isto aqui é o torrão, chama-se o torrão. Torrão? Não de açúcar, mas chama-se o torrão. No fundo, porquê? Porque as nossas raízes, especialmente nestas plantas, elas tendem, isto não dá para perceber muito bem, mas as raízes das suculentas tendem a enrolar-se ao diâmetro onde estão, não é? E então elas acabam por ficar muito redondinhas e a terra acaba por ficar muito em forma do próprio vaso. Então isto aqui é o torrão que eu vou desfazer. Ao desfazer o torrão, eu vou usar sempre um bocadinho de força, mas gentilmente, aqui a força dos polegares. Para não estragar a raiz, não é? Olha, que esta aqui já saiu. E aproveitamos sempre esta parte para fazer aquilo que eu chamo a poda das raízes ou aquelas funinhas que, entretanto, possam ter ficado em contacto com o substrato úmido e estejam mais estragadas ou podres mesmo, não é? Não é o caso desta, esta está bastante sequinha. Eu uso esta técnica e também faço, pois assim, só para afastar o resto, ficamos assim com uns cabelinhos, não é? Certo. Estas plantas têm estas raízes assim, há umas que depois acabam por ter uma raiz não tão cabelinha, acaba por ter um caulozinho, não é? Portanto, é um bocadinho mais grosso, depois sim tem estes cabelinhos. Aqui é a mesma coisa. Esta já tem aqui umas folhinhas que claro, são tão giras cor-de-rosa, elas são cor-de-rosas porque elas já estão... Ok, mas deve-se alguma coisa? São folhas secas. São as que normalmente já apodreceram, já não estão molhadas porque o substrato, entretanto, já secou, mas elas claramente não estão da cor, não é? Da nossa planta, portanto, elas já não estão aqui a fazer nada. E, portanto, não vale a pena plantar um vasinho com as folhas que já estão mortas, não é? Já estão estragadas, digamos assim. Até porque podem ser potenciais problemas para a nossa plantinha. Esta, por exemplo, já tem... aqui uma espécie de caulozinho. Esta é uma flor do deserto, são muito amorosas. Estas são muito pequeninas. Nós estamos a trabalhar com plantas muito pequeninas na sua origem, mas quando elas estão na natureza, e as plantas crescem conforme o tamanho do vaso onde estão, além de serem plantas de crescimento lento, elas podem ganhar dimensões muito grandes. Nós temos suculentas que são verdadeiros arbustos. Sim, sim. Portanto, nós agora estamos a trabalhar com coisas mesmo muito, muito, muito pequeninas. E, portanto, nós tentamos então limpar a nossa planta. Vamos fazer, ainda temos aqui um bocadinho mais de espaço. Vamos fazer, esta aqui nota-se mais a raiz à volta do vaso. É muito giro ver como é que a raiz está se comporta. Está muito mais forte, não é? É. É muito interessante ver como é que ela se comporta. Isso deve-se ao facto de quê? Consegues explicar? Elas, como não têm muito espaço para se expandir, porque só estão dentro de um vasinho pequenino, então a maneira que elas têm de crescer é enrolando. Se elas estivessem plantadas... Esse tema também é interessante, não sei se abordas isso no livro, sim, mas sim. O perceber quando é que tem que se mudar de vaso. Ou seja, o perceber o crescimento da planta, as etapas da planta e perceber, ok, agora precisas de ir para um vaso mais médio, grande... Às vezes é um bocado tentativa e erro, não é? Estamos ali um bocado... Ah, mas eu já reguei, já adubei, já fiz isto, já fiz aquilo, não sei o que é que se passa com a planta. Se calhar ela só precisa de uma casa um bocadinho maior. Sim. Então, pronto, convém de facto... É mais exigente. E agora começa a ser a altura para se mudar as nossas plantinhas de vaso. Não convém passar de um vaso muito pequenino para um muito grande. Okay. 2-3 cm de diferença é o suficiente. E depois vai depender de planta para planta. Portanto, há umas que se calhar precisam de mudar todos os anos, outras se calhar 2 em 2 anos. Vai sim, as plantas depender. São como pessoas, não é? É, vão se adaptando. Neste caso, eu vou ver se encontro aqui algum... Se calhar com... Aqui. Há sempre um vaso que tem. Esta planta, por exemplo, nós conseguimos perceber que as raízes já saíram por fora dos buracos. Ou seja, esta planta já está aqui apertadinha. Ela já deu as voltas todas que tinha a dar e está a começar a sair. Quando isto acontece, é a hora de mudar a planta. Okay. Pronto. E nós podemos, efetivamente, fazer aquilo que se chama a poda das raízes, que é tirar um bocadinho da raiz devagarinho. É um bocado, como se costuma dizer, cortar o cabelo para ficar mais para proteger, não é? Nós aproveitamos esta altura. Dá porque era para dizer isso. É. Então, nós aproveitamos esta altura também, se for o caso, se houver raízes muito grandes, podemos perfeitamente fazer essa poda.
Neste caso, quase nem é preciso tesoura, porque os fios são tão fininhos das nossas raízes, com um toquezinho eles acabam por sair. Pronto, limpar aqui só a última. Obviamente que o substrato que está aqui é bom, não é? Não, não há problema nenhum. Só que como eu vou juntá-las todas, prefiro pô-las todas no mesmo sítio, no mesmo substrato, portanto. O que fizemos até agora? A etapa da argila, da manta geotêxtil, de pôr então o substrato adequado à planta, tirar a nossa planta do vaso, não é? Original. Sempre esta técnica de tentar, mesmo com vasos grandes, não é? Nós tentamos deitá-lo, rebolar um bocadinho, fazer um bocadinho de pressão para que seja fácil sair. Sim. E desfazer o torrão. Não precisa com qualquer tipo de planta, está bem interior. Agora, como é que eu vou dispor as minhas plantas? Vai depender um bocado do que é que eu quero do meu vaso, não é? Se eu quiser, imagino que eu quero um vaso mais minimalista, em que só tenho uma peça de decoração. Ok, até posso distribuir e ponho só a peça no centro. Se eu quero, por exemplo, criar uma coisa mais mágica, em que tem mais pormenores, então aí eu aconselho a pôr as plantas, por exemplo, como se fosse um cenário na parte de trás e Ok. depois a ação da decoração À vem à frente. frente. Até por uma questão de rega. Nós regamos poucas vezes, mas quando regamos, se elas estiverem todas aqui deste lado, eu só rego uma vez e não Exatamente. estou a prejudicar a decoração. Mas há de tudo e nós podemos fazer de todas as maneiras, não é? Agora vai depender sempre do gosto de cada um. Há pessoas que gostam de vasos mais minimalistas e, portanto, só têm uma pedrinha. Há pessoas que gostam de coisas mais cheias e, portanto, vamos trabalhando a disposição das nossas plantas conforme também a nossa decoração. Eu idealizei um vasinho para o Dia do Pai, como eu já tinha dito aqui com base neste fim de semana. E, portanto, o que eu vou fazer é, vou realmente criar uma situação de plantas aqui atrás, como se fosse um cenário, e vou ter um filho a tocar, ou mostrar uma música, ou um pai que vai estar sentado a ouvir e a apreciar. E, portanto, também tenho uma cerca, que vou criar, com esta cerca vou dar então a ilusão do que é o vegetal e o que é a decoração, Certo. mas isto são só ideias e só Ideias. dicas. Portanto, cada um saberá como o que tem, não é? E como poderá fazer. Portanto, o que eu vou Perfeito. fazer? Eu uso sempre as mãos, no entanto, podem usar colheres de sopa. Eu não disse que a culinária e a Sim, jardinagem estavam próximas, eu disse. mas estes trabalhos assim agir é utilizar as Eu mãos acho que sim, eu acho que e sim. estamos a trabalhar com terra, com a natureza e é bom termos esse contacto com a É, natureza, não é? e faz muito melhor, eu acho, não é? Porque às vezes a distância entre o cabo e a ponta, não é? Perde-se a Sim, sensibilidade. Enquanto é com as nossas sensibilidade, mãos, exato. é. Enquanto com as nossas mãos, então o que eu faço é, vou fazer então um buraquinho, um orifício, para colocar cada planta. Eu tenho aqui duas plantas que são idênticas e tenho duas que são diferentes. E se calhar estas são assim, vou criar. E esta que é mais pequenina, se coloco, colocar à frente. Portanto, vamos. Então, convém fazer um orifíciozinho para a nossa planta, de forma a tapar a raiz. Se for um bocadinho mais, também não é grave. Mas assim. Vou só tirar aqui este que está muito grande. Depois, vamos colocar esta. Podemos logo fazer uma abertura ou então fazendo o buraquinho a buraquinho e ir ajustando o espaço entre elas. Aqui. E esta é a parte gira. Eu costumo dizer que a partir de agora já não há regras. As regras já foram ditas, agora é divirtam-se, Eu brinquem. ia Só mais uma questionar. regra que é regar depois de plantar. Essa Ok. regra, seja qual planta for. E nós passamos para. Depois já explico também como é que poderá funcionar a rega deste tipo de plantas. Mas, excepto isso, agora é mesmo enjoy, não é? Como se costuma dizer. Sim, porque o substrato que vem no, na embalagem, não é? Vem seco. Sim, vem seco e é sobretudo elas precisam da água para se adaptar à nova casa. Ou seja, a água vai ajudá-las a entrar no substrato e a começarem a enraizar. Até porque depois também o próprio substrato ganha um peso e elas abatem um bocadinho com as suas próprias raízes. Portanto, ainda assim que elas consigam armazenar a água, precisam sempre. Sim, neste momento de quando plantamos, portanto, quando transplantamos, ou seja, passamos de um vaso para o Exato. outro, temos sempre que regar, seja qual planta for. Porque apesar de precisarem de pouca água, ainda necessitam da água, Claro. não é? No deserto continua a chover, nem que seja só uma vez, mas ainda Exatamente. continua a chover. Sim, só não Vamos vou pensar fazer de assim. conta que agora é noite, que no deserto chove e elas Está a vão vá chover, com exato. água. Pronto, vão vá com pouca, mas vão vá com água. E se calhar vamos colocar esta mais aqui assim ao centro, porque ela é mais pequenina e amorosa. Aqui. Ela é tão pequenina que eu nem sei se vão conseguir vê-la, que não sei.
sei. Eu vou incliná-la um bocadinho porque elas aqui até aguentam bem inclinadas, para ficarem assim de frente. Está muito giro. É, são muito amorosas estas plantinhas. E de facto há uma variedade de suculentas gigantes. Portanto, há colecionadores. Eu costumo dizer, se há colecionadores de suculentas, é porque não são plantas muito difíceis, não é? Não. Estamos a falar de mais de 2.000 peças, não é? De plantas, de espécies. Sério? Portanto, era difícil se fossem realmente complicadas de se tratar. Bem, também há quem faça de orquídeas e as orquídeas são um bocadinho mais exigentes. São mais exigentes. É, são. Pronto. E agora? Estamos a falar da rega. Certo. Nós podíamos usar um regador. Ah, mas quer dizer, um regador assim, é muito intrusivo, não é? Era muita água, não é? Portanto, o que eu costumo usar? Ora, usamos um copo luzidor daqueles também da cozinha. Da cozinha. Muito bom. Podemos, em última análise, usar um daqueles sprays, não é? Mas atenção que nunca devemos então regar a plantinha nas suas folhas, sempre mais perto do substrato. O que eu uso, na verdade, são seringas. Ah, muito bom. Porquê a seringa? Porque a seringa manda, não é, literalmente, a água para o sítio certo. É o soro da planta, não é? É como se estivesse a dar soro à planta. Mas é só água. E vai diretamente mais para a parte da raiz da planta e não tem a questão de a água saltar para as suas folhas. Exatamente. E, portanto, eu normalmente até ponho, dependendo um bocado de como é que está a planta, uma seringa por cada planta. Estas são realmente muito pequeninas. E pomos assim um bocadinho de água. Nesta primeira vez podemos pôr mais água, porque elas se habituarem ao espaço onde estão. Isto também é daquelas coisas que toda a gente tem em casa, não é? Entre copos dosidores, uns sprayzinhos ou uma seringa, acho que conseguimos. Também podemos com um copinho normal, não é? Só que é mais difícil. Especialmente para as crianças que ainda têm muita... E é mais fácil assim também de dosear, não é? Exatamente, dosear a água. E os miúdos adoram a ideia de mexer numa seringa. Ai, posso mexer na seringa? Posso? Pode, querido, pode mexer na seringa. Eles adoram. Pronto, então, temos o nosso vasinho plantado. Ora, nós plantámos suculentas assim como podemos ter plantado cactos. Atenção, os cactos têm picos, picam. Técnicas. Luvas de jardinagem, uma folha de jornal machucada. A técnica é o mesmo para tirar do vaso. Só tem picos na parte de cima, nas raízes não há picos, portanto não há esse problema. Deitar o vasinho, ou apertar, não é? Puxar o vaso e com uma folha de jornal na mão, não é? Moldada à nossa mão, ou com a luva de jardinagem, retirar o cacto. E depois exatamente da mesma maneira. É muito, muito simples. Isto é assim com todas as plantas que estejam em vaso ou em floreira, independentemente do tamanho. Ok. Pronto. Depois, agora está assim uma grande confusão que temos aqui substrato por todo lado, mas eu antes de limpar... Vou já limpar. Eu também uso uns pincéis para limpar. Não só limpo o próprio vaso do lado de fora, porque é inevitável, acaba sempre por ficar sujo, porque levanta sempre imenso pó. Mas não põe nódoa, é só pó. sabe, eu insisto com isto, porque de facto há muitas crianças, e há, se calhar também há alguns adultos, só que depois não admitem, que têm medo de sujar as mãos. Não sei se é medo, mas não gostam. Não gostam. E digo, não está a sujar. Não, e depois sacode e sai tudo. Porque não têm o hábito, não é, de brincar com estas coisas, não têm o hábito de estar no meio da natureza. E então é muito interessante, depois eles acabam por gostar e descobrem, afinal, é super giro. E às vezes é preciso dar-lhes assim um empurrão. É. Então, também vou aproveitar para limpar aqui um bocadinho as nossas folhinhas. Atenção que há umas suculentas que têm uma espécie de pozinho branco que não deve ser limpo, está bem? É a proteção da própria planta. Mas de resto, pronto. Vamos tentar endireitar mais um bocadinho. Aqui. Pois, eu uso outro tipo de ferramentas, uma mini enxada. Ok, chama mini enxada, porque isto é tudo em miniatura, porque se chama mínimo, porque é realmente tudo em miniatura. E o que eu vou fazer é, por exemplo, aqui a argila, aqui a manta geotéxtil, fica um bocadinho por fora, então eu vou tentar empurrar, que é para não ser, só para não ficar feio, vou empurrar e pôr o substrato um bocadinho por cima. Pronto, estas ferramentas são assim, todas em miniatura, eu até trabalho com pinça, servem para ir decalcando aqui a terra, para criar e para criar um cenário sem tantos relevos. Portanto, o que eu faço é, para ficar tudo perfeitinho, como podem ver ali naquele exemplar, nós... Aqui. Ah! Temos que comprar uma enxada nova. Isto vai ser difícil de encontrar no mercado. Já está. Cheia de uso!
Pronto. Essa é da Leroy Merlin, não é? É, dos pequeninos. Da Leroy Merlin, é. Temos uma, devíamos ter uma Leroy Merlin dos pequeninos, era uma ótima ideia. Fica assustado. Pronto. E assim fica um bocadinho mais limpo. Voltamos a limpar com o pincel. Porque nestas coisas, eu sou assim, gosto sempre tudo limpinho. Dá logo outro aspecto, não? Eu acho verdade. Que fica logo diferente. E agora sim vem a parte divertida, não é? Depois de regarmos, de criarmos aqui todo, toda esta parte bonita, vamos então fazer a parte da montagem. Então, o que é que eu tinha idealizado? Tinha idealizado, então, que há aqui uma situação entre pai e filho e vamos criar aqui uma vedação. Uma vedação. Foi muita coincidência porque eu trouxe elementos decorativos vermelhos e a taça da Leroy Merlin também era vermelha. E correu muito bem. Aqui vamos colocar uma dica. Sempre que tenham objetos que sejam de espetar no vasinho, podem pô-los perto das plantas, mas não façam muito em cima da planta. Porquê? Porque a raiz vai circundar, não é o nosso vaso. E, portanto, isto vai acabar por ficar preso. E às vezes, ao tirarmos isto, podemos estar a partir as raízes. Portanto, podemos pôr sim, mas não vamos pôr muito, nem muito em cima, ou se pusermos em cima, não pomos muitos. Tentamos sempre fazer duas peças no máximo. Certo. É interessante nós criarmos algum relevo a nível da decoração, portanto, não ser tudo muito baixinho, criar uns altos e uns baixos, para ficar de uma forma mais equilibrada e harmoniosa, mas de facto, em termos de espetar certos objetos, estacazinhas, ter esse cuidado com as raízes das nossas plantas, não é? Nas raízes é onde está tudo, portanto, é preciso ter esse cuidado. Sim, para evitar que a raiz se parta, não é? Depois, deixem-me lá ver. Tenho aqui, trouxe também umas rodelazinhas de madeira. Tão giro. Eu vou só experimentar aqui como é que eu hei de fazer. Porque eu ainda vou pôr as pedras também. Portanto, isto imagina que ficaria assim. Com o menino aqui. Se calhar cantar para o pai, ok? E depois temos mais algumas coisas em formato pequenino que eu irei colocar. Está-me a dar imensa vontade de fazer com a minha sobrinha. Que bom! Isto é super terapêutico. É mesmo. É super terapêutico. Mesmo. E depois dá-me imensa vontade de brincar. Sim, mais sim, pequeninos sim. Quando recebem os vasos. Mas brinca com os bonecos. Estou-me aqui a tentar controlar um bocadinho. Ah, não, depois podes ficar a brincar, eu deixo. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar perceber, que eu tenho o vaso virado para a frente, eu vou tentar perceber como é que isto vai ficar e antes. De pôr, definitivamente, eu vou colocar pedras. Ora bem, porque é que eu vou colocar pedrinhas? Já sei como é que eu vou pôr isto aqui à frente. Para ajudar também na drenagem da água. Porque imagina, quando se coloca muita água, a água acaba por ficar na parte de cima da pedra e vai escorrendo devagarinho. Portanto, também ajuda. Ok? E trouxe assim umas branquinhas. Isto é tudo em pequenino, portanto, se convém sempre pedras mais pequeninas, mais miudinhas. Ora, se viemos a fazer, dá para fazer jardins mágicos muito grandes. Sim, aquelas podemos pedras usar maiores. Pedras maiores, não é? Eu aqui uso pedrinhas mais pequeninas. Gosto de usar pedrinhas brancas, porque se o vaso, por exemplo, for escuro, sobressai. Portanto, aclara, no fundo, a nossa imagem do vaso, não é? Portanto, fica mais iluminado. E agora vou usar a colher só para... Parece que estou a dar, não é? Uma papinha às plantas. E temos aqui assim. Às vezes a planta, a própria pedra ajuda a que a planta encontre ali um equilíbrio, porque quando elas são muito altas podem se desequilibrar e com a pedra faz ali um bocadinho mais de força para baixo e ela estabiliza. Portanto, é importante pôr realmente as pedrinhas por cima. Além de que dá um toque mais charmoso, eu acho. Sim. No entanto, eu tenho clientes que às vezes pedem-me assim, Elizabeth, mas não ponha muita pedrinha. Porquê? Ah, que é para a criança mexer na terra. Eu, tudo bem, mas vou pôr então só um bocadinho de pedrinha ao pé das plantas. Muito e bom, é o que mas eu costumo é fazer. Bom. Então, muitas vezes ponho só, opto por dividir assim o vaso. Então, os meus meninos depois podem tirar os bonecos e depois aqui esgravatar um bocadinho, não muito, a tocar no fundo, não é, a terra. Que é muito interessante eles poderem ter esse contacto. Sim. E perderem muitas vezes o receio de sujar, ou o medo de estragar.
Porque a criança muitas vezes tem medo de estragar e depois nunca toca, não é? Com medo, sim, de estragar, ah, parece que como é um objeto decorativo, não é? Sim. Então tem medo de mexer. É bom desmistificar isso, é, não é? Eu não quero. Quero que eles mexam, mas que tenham cuidado ao mexer, que eu acho que o mais importante é isso. Eles é estarem perceberem que isto é um ser vivo. É, que estarem conscientes que, ok, pronto, podem mexer com cuidado. No meu livro também ensino isto, portanto, passo a passo. E tem alguns exemplos. Eu tenho desde com animais selvagens, temos com dinossauros. Uhum. Esse tinha um carrinho, mas depois tenho versões mais femininas, mais girly, com fadinhas, com borboletas. Portanto, há toda uma grande variedade. Depende sempre do que é que o cliente ou a cliente pretende. Eu digo sempre a cliente, porque normalmente são clientes. Mas eu acho que se os homens descobrissem o quão terapêutico isto é... Sim. Também aderiam rapidamente. Estavas a fazer os jardins, sim, mini mágicos, não é? Mas é muito interessante, porque nós temos essa ideia, mas os grandes jardineiros, os grandes mestres, são homens. Portanto, essa sensibilidade, verdade, para a jardinagem é até bastante masculina, não é? É como os cozinheiros, os grandes chefes, sim, desde há muito tempo que são homens. Hoje em dia as mulheres já dão mais cartas nestas áreas, e ainda bem, porque também somos capazes, obviamente. E pronto, aqui assim... Está muito giro. Depois... Eu uso uma pinça porque, por exemplo, entraram aqui umas pedrinhas para a minha planta e eu vou retirar as pedrinhas. Como sei, é tudo muito pequenino, eu vou mesmo ter que usar a pinça, que era para não... Que é para não estragar a planta, exato, não é? Porque o meu dedo não chega ali. Portanto, aproveito as pinças para colocar. Quanto mais pequenino, mais minucioso é. Este é um vaso de 20 cm, esse... O que nós temos aí é cerca de 15 e eu trabalho até com vasos de 5. Portanto, são coisas mesmo de pequeninas, em que é um rebentezinho da planta. Okay, mais ou menos o tamanho deste vaso. Mais ou menos este tamanho do vaso. Que é só um rebentezinho e um bocadinho de decoração. Portanto, aí a pinça é essencial. Sim, sim. Porque, de facto, é importante... São trabalhos muito, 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 sim, detalhados, não é? É, muito minucioso. Mas que dá imenso gosto fazer. Isto, sem dúvida alguma. E aqui... Assim. E agora, se calhar vou pôr aqui um elemento natural. Eu gosto de ter elementos naturais. Sim. Acho que é sempre mais simpático também. Pois essa parte é mesmo dar asa à nossa criatividade. Completamente. E encontrar aquilo que nos faz mais sentido, não é? Exatamente. E faz mais sentido, o que temos em casa, portanto não... E pode sempre criar estas coisas para datas festivas, neste, claro, caso para o dia do pai, dia da mãe, exato, dia da, exato, criança. Prenda de aniversário. Para prendas de aniversário, prendas de Natal. Exatamente. Eu tenho as pessoas têm sempre aquela dificuldade, que eu vou oferecer este ano. Todos os anos repete. Todos os anos. Os vasinhos são ótimas prendas para educadoras e professoras. No final do ano letivo é, de facto, uma delícia as professoras que recebem, sim, os vasinhos, é ótimo. Porque, de facto, como tem este lado mais infantil, exatamente, não é? Exatamente. É ideal para, tipo, sim, e para o dia da mãe também. E pronto, eu até pus aqui assim, não sei se conseguem ver, umas pecinhas que vão fazer assim de passadeira. Assim. Como se fosse assim um passadiço, que vem até aqui às nossas rodelas de madeira. Para as nossas personagens que vieram, não é? Porque elas vêm daqui, tuca, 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 vêm aqui, assim. Porque dá para brincar imenso. E vêm até aqui. E elas vão ficar aqui. E depois, coisas mais pequeninas, eu tenho costume usar a pinça, eu posso colocá-las aqui. Se calhar não vou usar a pinça. Aqui. Aqui é a zona vegetal. Portanto, vamos colocar aqui uns cogumelos. Está maravilhoso, Elizabeth. E também tenho umas florzinhas. É que, pois, isto é uma perdição, não é? Uma pessoa quer pôr tudo. Sim, e dá para pôr. Podíamos pôr um cão. Sim, pôr... sim, sim. E ainda tenho mais um cenário, umas pedrinhas. Agora estas não vou colocar. Temos essas coisinhas, exato. Temos aqui. Pequenas, não é? É, podemos pôr aqui assim. Ver se eu consigo. Aqui. Tentar criar, no fundo, um cenário, não é? Para a nossa história. Para a nossa ação. Eu tenho aqui, não estou a conseguir colocar assim. Pronto. Ah,
depois voltamos a tentar limpar tudo. Ou seja, isto também, quanto maior for o vaso, não é? Maior é as nossas possibilidades de decoração. Sim, portanto, sim, sim, sim. Nós podemos trabalhar com vários tipos de pedra. Temos pedras mais coloridas, mais acastanhadas, mais naturais. Também temos, por exemplo, o xisto. Este aqui encontrei porque era muito amoroso, que era em forma de coração, que poderíamos colocar. Não sei se vai caber, que eu também depois não gosto de encher muito, não é? Sim, para não ficar com muita informação. Muita informação. Mas eu acho que está lindíssimo, Elizabeth. Ah, obrigada. Faz um trabalho incrível. Obrigada. Estamos a chegar ao final do nosso workshop. Já! Já, mas se quiseres acrescentar algo mais, estás à vontade. Não, eu acho que não, acho que... Não sei. Eu ficava aqui o resto do dia a brincar contigo, já te disse. Aliás, eu quero que isto termine, que é para eu começar a brincar. Exato. Ficamos todos cá. Exato, ficar só a brincar com os básicos. Muito giro mesmo. Pronto, basicamente é isto. Só para recapitular, então, para plantar tanto em vaso como em floreira as camadas, também trabalhamos sempre as camadas da argila expandida, o filtro e o substrato. Sempre cuidado, então, para quando estamos a tirar a nossa plantinha do vaso, nunca puxar pela planta, mas sempre pelo próprio vaso e desfazer com algum cuidado o nosso torrão. Okay? Aproveitar esse momento para fazer a limpeza da própria planta, portanto, tirar as coisas que já estão estragadas ou fazer uma poda de raiz, que caso seja necessário, e depois de plantar, regar sempre. Sempre. Plantou, regou. Sempre. Pronto. Que se faz essa passagem, ultrapassagem, tem que sempre regar. Quando transplantamos, temos mesmo transplantamos. Sempre... Transplantamos. Exatamente, é isso mesmo. Sempre que fazemos esse processo, temos mesmo que regar, faz parte. Certo, é mesmo, faz todo o sentido. Exato. Elizabeth, muito obrigada pela tua presença. Espero que aí em casa tenham aprendido um pouco mais sobre estes mini jardins e recomendo, eu também o vou fazer, vou comprar este Obrigada. Livro porque realmente é muito bom, tanto para as crianças como para os adultos, e fazermos isto em casa, em família ou mesmo com amigos, eu acho que é sempre algo muito bom de se fazer. Obrigada, Elizabeth. Obrigada eu mais uma vez pela oportunidade. Obrigada. Foi um prazer. Chegamos assim ao fim de mais um workshop live streaming dos Dias de Jardim. Fique connosco, acompanhe-nos nas redes sociais, Facebook e Instagram em direto. Posteriormente isto irá ficar gravado no canal do YouTube. Fique connosco, muito obrigada pela sua presença, até já!